Vamos pegar o exemplo da Rico, que você gastou 5 mil reais todo mês consecutivo. Você foi lá e comprou um produto em 12 vezes, 12 vezes 5 mil, tá? Então, se você pegou 5 mil da Rico vezes 1%, você ganhou R$ 50. E todo mês você ganhou 50, porque todo mês você gastou 5 mil. Então, 50 vezes 12 dá R$ 600. André, você vai estar lá amanhã? Lá em Guarulhos? Amanhã é sábado, né? O André Nani vai estar lá com o Cassino na sala VIP de Guarulhos amanhã. Que legal, hein? Show de bola! Vamos lá! Galerinha, coloquei para vocês aqui os cartões referente a cashback. Aqui é só uma ilustração, mas o que eu vou dizer para vocês aqui serve para qualquer cartão com cashback, tá? E muitos de nós queremos ter um cartão que tenha milhas, a maioria é assim, mas às vezes, por algum motivo, não é possível nesse momento trocar o cartão com cashback para um cartão que tenha milhas, né? E muitos de vocês não percebem o poder que você tem nas suas mãos também com o cartão com cashback, né? Uma porque o cartão com cashback ele é um cartão de crédito. Ao invés dele gerar milhas, na sua maioria das vezes, ele gera cashback. Cashback nada mais é que dinheiro na sua fatura, ou dinheiro na sua conta corrente, ou dinheiro no sistema de investimentos, tá? Cada banco tem uma regra, né? Então as regras de cada banco é diferente uma da outra, tá? Então a gente não pode falar que o cashback vai na conta corrente, que o cashback vai para a fatura, que o cashback vai para o extrato do investimento, porque cada banco pratica de uma forma. Tem o Banco Inter, por exemplo, você pode mudar os pontos para cashback na fatura ou na conta corrente. O Nubank, o cashback dele vai direto para a conta corrente para o investimento. Então o XP também, né? O BTG, você pode escolher, né? Cashback ou pontos. Se for cashback, vai para o investimento. Então cada um tem as suas regras de cálculo, tá bom? Maravilha. Vamos lá. Bem, como vocês sabem, o cartão, dependendo da instituição financeira, ela tem um percentual de pontos. Então, por exemplo, por mais que é cashback, ele tem o seu cálculo baseado para transformação. Por exemplo, ninguém vai dar um cashback que seja superior à quantidade X de milhas. Por exemplo, o Nubank pontua 1% de cashback. O Nubank fez todas as contas. Ele fez todo o trabalho e o Nubank chegou a um ponto de falar o seguinte: olha, os meus clientes Black, eles vão ganhar 1% de cashback. Se ele quiser trocar esse cashback por milhas, cada 4 pontos, que significa 3 centavos, cada 4 pontos do Nubank vale uma milha no Smiles. Tá? Então, cada 4 pontos do Nubank vale uma milha Smiles. Então, significa o seguinte: se o cliente do Nubank tem 200 mil milhas lá com o Nubank e ele transferi-la para a Smiles, você divide por 4, na Smiles vai cair 50 mil milhas. Se você transfere com bonificação de 100%, então de 200 mil milhas que você tem com o Nubank, quando você jogar para a Smiles, vai cair 50 mil. Só que por ser bonificado, vai virar 100. Tá? Esse é um cálculo que o Nubank fez. Que nada mais é que se você converter isso, vai dar 1,5 a cada dólar gasto. Tá? Então, é como se fosse o cashback de 1% virar 1,5 dólar o milheta, então 1,5 cada dólar. Então, ninguém faz. É uma coisa não pensando em milhas. Sempre o cálculo, olha, se eu dou 1%, quanto que vale em dinheiro? Ah, vale 1.000 reais, vai valer R$ 10. Quanto que é 1.000 milhas? Se você fosse vender 1.000 milhas, vocês lembram que se você vendesse para Hot Milhas de uma vez só, é isso também.
é R$ 12, é 9,50 o milheiro de imediato, para um dia, né? Então, o cálculo sempre é feito baseado também em comparação com milhas, tá? Então, por mais que é cashback, eles entendem o quanto que vale esse cashback comparando com milhas, tá? Bem, sabendo disso, você sabe que se você tem um cartão de crédito, e vamos pegar aqui o exemplo da Melios. A Melios em si não te dá cashback direto com esse cartão. É, você é obrigado a comprar na plataforma de cash shoppings e ganhar cashback na conta da Melios, né? Que também está tudo certo. Vamos pegar o exemplo do Rico. A Rico, se você gastar R$ 3.000, você ganha 1% de cashback. Se você gastar 1.500 a 2.999, você ganha 0,5. Vamos pegar o exemplo da Rico, que você gastou R$ 5.000 todo mês consecutivo. Você foi lá e comprou um produto em 12 vezes, 12 vezes de 5 mil, tá? Então, se você pegou 5 mil da Rico vezes 1%, você ganhou R$ 50. E todo mês você ganhou 50, porque todo mês você gastou 5 mil. Então, 50 vezes 12 dá R$ 600. Só que lembra que eu falei para vocês que se você manter o dinheiro parado, ele vai rendendo juros sobre juros, que é o juro composto, que é calculado? Então, vamos supor que esses R$ 600 você tirou e colocou num fundo que está rendendo bem. Você sabe trabalhar com fundos de mercado, você sabe acompanhar essa parte de investimentos. E aí você de 600 foi para R$ 700, tá? Teve um crescimento de R$ 700. E você constantemente gostaria de ter milhas, né? E você gostaria de acumular milhas. Só que você lembra que eu falei para vocês? O cashback, ele também poderia ser milhas, né? Dependendo qual é o banco que você tem, eles transformam em milhas. Outros somente em cashback. Mas é aí que está o pulo do gato. Você não ganhou durante um ano R$ 700? Lembra que eu falei para vocês fazerem todas as contas possíveis para poder ter o cartão de crédito, que tudo é feito contas para você ter um ótimo ou bom cartão de crédito? Pois bem, em média, quanto que custa uma anuidade de um cartão Visa Infinite? Cooperativas, 750. De grandes bancos, 980. Um pouquinho de benefícios, 1.200. Não é isso? Então, nesse cartão, você não paga anuidade. Então, você tem um cartão de crédito, que você tem cashback, você tem todos os benefícios da bandeira Visa Fastpass, e você não paga a anuidade dele. Você colocou R$ 1.000 e ganhou o cartão com limite. Só que teoricamente, o banco ele faz essa conta. Quanto que ele deixou de ganhar não cobrando a anuidade do cartão? Isso é feito um estudo, o banco aprova ou não esse tipo de cartão. Para não ter anuidade, esse cartão vai ter isso. E nós temos que arrecadar isso. Ou vocês pensam que o banco lança o cartão sem anuidade simplesmente porque ele quer lançar sem anuidade para ganhar mercado? É feito estudos.